Fala aí, galera. Quer dizer, humanos e humanas. Beleza, Pedro aqui. Dessa vez vou trazer mais um desafio no Minecraft. O desafio de hoje vai ser: se eu encontrar madeira, árvore. Madeira. No caso, uma árvore. Se eu encontrar a árvore, o vídeo acaba. Acho que vai ser o vídeo mais curto do meu canal. Não é o vídeo mais curto do mundo. Mas vamos começar. Ufa.